A deficiência física não impediu Adeilson do Rosário Loureiro, de 20 anos, conhecido no mundo do crime como Perneta, de cometer assaltos à mão armada em Sooretama. Só que a vida de crime dele acabou. Adeilson, que aparece nesta imagem em um posto de gasolina na localidade de Córrego Alegre, Sooretama, se juntou a um comparsa e levou uma quantia em dinheiro tomada em assalto. Foram meses de investigação e buscas até a polícia encontrar Perneta, que agora já está à disposição do delegado de Sooretama. Para os investigadores da Polícia Civil, Adeilson praticou vários casos de roubos, acreditando na impunidade. Por telefone, o delegado Fabrício Lucindo, responsável pela prisão, confirmou que a polícia conseguiu tirar das ruas uma pessoa que usava frieza para vitimar comerciantes de Sooretama. Nós já havíamos preso o comparsa dele, o Daniel Hugo Grilo, há um tempo atrás, e agora prendemos o Perneta, o Adeilson, na região rural de Linhares, lá no Farias. Então, ele tem vários roubos. Essa foi a única imagem que nós conseguimos, que visualizou bem a ação dos bandidos, entendeu? Então isso serviu como prova, mas em outros crimes ele foi reconhecido pelas testemunhas e pela vítima. Era sempre com esse rapaz, vulgo Daniel, vulgo Grilo, pilotando a motocicleta, e ele na garupa, armado, abordando os frentistas e as pessoas que estavam no local. Bom, o inquérito já está finalizado, já foi encaminhado à justiça, e o elemento foi encaminhado para o CDP de Aracruz, e agora a disposição da justiça, o futuro dele depende agora do Poder Judiciário. Formalmente, Adeilson está acusado de quantos assaltos, delegado? Foram 3 roubos que ele cometeu aqui na nossa região de Sooretama. E se alguém tiver mais informações sobre outros crimes, procurar a delegacia, a gente vai indiciá-lo por outros crimes que aparecerem futuramente.